Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de deixar um like neste vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Complete as estruturas abaixo com hidrogênios, caso estejam faltando, e determine as suas fórmulas moleculares. Bom, com relação à contagem de hidrogênios, você tem que saber que cada átomo faz um número máximo de ligações. Por exemplo, o carbono, ele faz quatro ligações. Ele pode estar fazendo dupla ligação e ligações simples, mas são quatro ligações que você observa aqui. Ele pode estar fazendo apenas ligações simples, mas são quatro ligações. O oxigênio, ou você vai encontrar ele fazendo ligação ou duas ligações simples ou uma ligação dupla. O carbono existem outras formas. Ele pode estar fazendo tripla e ligação simples, ou ele pode estar fazendo duas duplas ligações, tá? Mas sempre está com quatro ligações ao seu redor. O nitrogênio, ele sempre vai fazer três ligações, ou três simples, ou ele vai fazer uma ligação dupla e uma ligação simples, ou ele vai fazer uma ligação do tipo tripla e uma ligação simples. Já o átomo de hidrogênio, ele vai aparecer sempre fazendo uma ligação simples. Vamos observar aqui. Aqui nós temos um carbono, né, fazendo uma, duas, três, quatro ligações. Nitrogênio fazendo uma, duas, três. Oxigênio, duas. Ok. Nitrogênio, três ligações. Uma, duas, três. Carbono, quatro. Uma, duas, três, quatro. Carbono, quatro. Uma, duas, três, quatro. Carbono 4, 1, 2, 3, 4. Nitrogênio 3, 1, 2, 3. Carbono 4, 1, 2, 3, 4. Nitrogênio 3, 1, 2, 3. Ou seja, nós já utilizamos todos os átomos, né? Os oxigênios aqui fazendo duas ligações. Então, não falta nenhum hidrogênio nessa primeira estrutura. Vamos contar agora quantos átomos a gente tem de carbono dentro dela para a gente calcular a fórmula molecular. C, temos 1, 2, 3, 4, 5 átomos de carbonos. Então vai ser C5H. Temos 1, 2, 3, 4 nitrogênios. Então é C5H4. Agora, com relação ao número de nitrogênios, vamos ter aqui 1, 2, 3, 4. Então, N4, número de oxigênios, vai ser 1, 2, 3. Então, oxigênios, 3. Essa é a fórmula molecular que a gente tem para a primeira estrutura. Na segunda estrutura, temos uma fórmula em linhas. Nela, os átomos de carbono não aparecem, mas eles estão localizados nestes pontinhos que eu estou marcando em azul, ou seja, em cada viradinha da estrutura. Eu vou transformar essa fórmula na estrutural para você poder ver todos os carbonos que nós temos aí. Pronto. Aqui a gente colocou a parte onde nós temos um ciclo com todos os carbonos e temos aqui uma dupla com oxigênio. Esse carbono já faz quatro ligações, esse só faz duas, então faltam dois hidrogênios. Esse faltam duas, faltam dois hidrogênios. Esse faltam duas, faltam dois hidrogênios. Aqui também dois e aqui também dois. Número de carbonos que a gente tem no total? Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis carbonos. Então vamos marcar aqui que é C6. Número de hidrogênios: 2, 4, 6, 8, 10. 11. Então são 11 hidrogênios. Nitrogênio temos um apenas e oxigênio temos um apenas. Então N e O. Essa é a fórmula molecular da segunda estrutura. E nós completamos aqui os átomos de hidrogênios que nós tínhamos na estrutura em linhas. Bom, pessoal, basicamente é isso. Nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Espero que tenham compreendido passo a passo a resolução desta questão. A gente vai se ver numa próxima aula resolvendo outros exercícios de química. Desejo bons estudos para vocês. Um forte abraço e tchau, tchau!